Olá pessoal, bastante coisa chegando no jogo. Daqui a pouco eu vou fazer dos chefes, daqui a pouco eu vou fazer dos equipamentos, mas vamos primeiro mostrar os pacotes. Vamos mostrar todos os pacotes que estão para chegar no jogo. Eles já inseriram no jogo, mas eles vão ativar conforme o tempo for passando. A torre, vou dar uma informação aqui: a torre, quando acabar a atualização, ela não vai estar no jogo. Eles vão lançar daqui a uma semana. Eles vão segurar um pouco. Você vai entrar, não vai ter nada de novo, só o pacote do Liu Kang lá na loja. Primeiro aqui, eles já inseriram esse pacote que vem uma carta do equipamento do Wayne e o Wayne clássico. Provavelmente vai custar R$ 50, com 20% de chance de você conseguir. Este aqui, R$ 100. Você vai conseguir uma Kitana aleatória e um equipamento do Brutality da Kitana. Esse pacote aqui, um equipamento de Brutality de um Rain e um Rain aleatório. Aqui está a imagem da torre. A torre vai ser desta cor, neste nível aqui. Ali você vê a imagem que vai ficar no final da torre. Aqui esse equipamento, esse pacote aqui é o que eu vou comprar. Esse pacote aqui vai custar R$ 110. E ele vai vir só equipamento raro e épico. Mas eles costumam colocar esse pacote só quando falta uns 10 dias para a torre ir embora, infelizmente. Este pacote aqui é o último que entra no jogo. Este pacote vem só 3 equipamentos épicos e custa o mesmo valor que esse daqui. Esse daqui vem só 3 épicos e é garantido os 3 épicos aleatórios. Este vai ser um dos primeiros que vai ser inserido no jogo. Este aqui vem qualquer tipo de carta, até as incomuns. Vem 5 cartas. Este pacote aqui, eles vão colocar no jogo, mas vem uns equipamentos e um pouco de alma. Vai ser um dos primeiros que eles vão ativar. Já mostrei esse. Este aqui vai vir ali no meio do tempo da torre, ali com uns 15 dias que a torre chegar. Vem esse pacote. Nesse pacote, tem a chance de vir incomum, raro e épico. E vem 20 cartas. Este pacote aqui, esse aqui vai custar R$ 170. Este pacote aqui já mostrei que é o Brutality da Kitana. Vem uma Kitana aleatória e um equipamento da Kitana para executar o Brutality. Este pacote vai vir um personagem aleatório do MK11, tendo 10% de chance de vir qualquer um deles. Este pacote aqui vai custar R$ 50, com 20% de chance de vir um noob clássico. Este aqui vai ser pago. Este vai ser pago, vai ganhar um pouco de almas. Estes já estão preparando esse para o dia 13 de agosto, que vai ser a sexta-feira 13. Infelizmente, só vão colocar isso, pago. Um Letterface, um Fred Krueger e um Jason, R$ 50, 20% de chance de vir. Aqui, esse já mostrei, é o que eu vou querer comprar. Este aqui é o pacote do Liu Kang, Deus do Fogo, R$ 50, 55, com 20% de chance de sair o personagem diamante Liu Kang. Ele tá bem forte no braço ali, só na imagem, mas não sei se eu vou comprar. Vamos analisar. R$ 50, 20% de chance, não vale muito a pena. Esse vai ser um dos primeiros pacotes que vai ser lançado no jogo, porque vai vir um personagem de diamante aleatório e 3 cartas de equipamentos, muito muito pouco para o custo, vai custar caro. Esse vem alguns equipamentos épicos, raros, incomuns, vem aleatório. Não vou gastar nesse. Vai ser um dos primeiros pacotes que vai ser lançado assim que a torre chegar. Aqui é a foto do Liu Kang que você pode gastar nele se quiser. E isto aqui vai ser uma novidade no jogo. Você vai poder analisar como vai ficar a sua carta se ela estivesse na fusão X. Isso aqui é uma opção do jogo, que você tem uma carta ali sem fusão, na fusão 1, fusão 3. Você vai poder analisar como ficaria o ataque e a vida da sua carta, resistência e recuperação do seu personagem, como ficaria se ele tivesse na fusão X. Muito interessante, uma opção nova do jogo. E aqui as imagens
do template aí, as imagens do estandarte do Liu Kang, Deus do Fogo, as imagens do estandarte do Wen clássico, aqui o ícone do Deus do Fogo, e aqui o ícone do Wen clássico. E é isso, pessoal. Acabou as imagens. O que você achou dos pacotes? Daqui a pouco sai o vídeo mostrando os chefes. Daqui a pouco sai o vídeo mostrando o restante. Os equipamentos. Como vai ser as lutas. Os modificadores. As recompensas da torre. Daqui a pouco, aguarde. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Valeu, falou e até a próxima.